A data da próxima audiência de Dominique Strauss-Kahn no Tribunal de Nova York foi novamente adiada para 23 de agosto. Dominique Strauss-Kahn, acusado de agressão sexual por uma funcionária de um hotel de Manhattan, foi libertado na última comparência em tribunal a 1 de julho. O procurador considerou então que havia contradições nas declarações de Nafissatou Diallo, a acusadora. Desde então, o antigo diretor-geral do FMI está em liberdade, ainda que tenha de se manter nos Estados Unidos. Inicialmente foi marcada nova audiência para 18 de julho, posteriormente adiada para 1 de agosto. Os advogados de Strauss-Kahn, em comunicado, referem acreditar que o procurador continua a investigar e esperam que até 23 de agosto seja tomada a decisão de abandonar as acusações.